Johnny! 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 Johnny, o que você está fazendo aqui? Me ajuda! Eu vou cair! Calma, calma! Calado, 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 calado e se segura aí! Bom, devemos alinhar os processos empresariais para conseguirmos os melhores serviços financeiros disponíveis. Mas como? Não entendo. Para um homem sentido. Que está trabalhando até essa hora, uma coisa especial. Pega. Eu fiquei estudando alguns detalhes, mas já vou descansar. Sabe o que é? Eu não consegui pregar os olhos. E aí eu pensei, talvez isso me ajude. Não gosta? Isabela, você sabe que eu não bebo. Eu também não, mas você prometeu relaxar. E já que estamos aqui, vamos aproveitar. Eu deixo pra você tudo o que você eu tenho. Você não tem nada. Ai, meu Deus do céu. Eu vou me quebrar tudo. Força, anda. Tenta subir. Ai, nossa. Graça. Anda, não, Johnny. Não, peraí, a calça não. Ai, ai, meu Deus. Ai, anda, calma. Nunca faz isso em silêncio, Johnny. Calma, calma. Tá tudo eu bem. Tô bem. Silêncio. Vamos, Aninha. Ai. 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 Não acredito. Você é um mala, sabia? Essas coisas que você anda tomando estão te deixando muito pesado. Quase me machuquei. Antes eu era muito magro. Agora eu tô pesado. Ai, Johnny. Ai. Chega pra lá. Tô morrendo de frio. Eu tô congelando. Ai, eu também. Eu também. Eu também. Eu não quis te ofender, Leon. É sério. Desculpa. Não, Fanny, me desculpa. Às vezes eu falo demais sem pensar. Um pouquinho. Mas você tem razão. Eu sou uma menina rica acostumada com luxo. E eu sou um mensageiro. Que é super talentoso e tá focado na sua carreira e que faz tudo muito bem. Que pena que eu não posso viver disso, né? Ainda, mas você tá começando, Leon. E tá construindo a sua vida sozinho. Ninguém tá te ajudando. Isso é super importante, é incrível. Eu admiro muito isso em você. Eu suponer que não existe outra maneira. Hoje me enamorei. De los pies a la cabeza, siento que es tan perfecto. Outro presente pra mim? Ah, isso é estranho, tô desconfiada. Olha, é com muito carinho, meu amor. Olha. Ah, eu pensei que era um pianinho. Não. Ah, olha só, mas que coisa linda. É. E essa sim é de verdade, tá? Não vai pensando que é daquelas falsificadas. Ah, não? Não. E eu posso saber como você conseguiu comprar? Olha, você sempre acha que eu me dou mal nos negócios, né? E não é? Não, é claro que não. Olha, eu vou colocar. Tá bem. Aqui. Ai, que coisa mais linda, Johnny. Eu adorei. Vai ficar mais linda ainda em Coloca. Você, meu amor. Coloca perto da fadinha. Tá, espera um pouco. Pra fada ter sua própria cruz. Vamos lá. Tá Deixa difícil, ver. Mas vai ficar muito lindo. Só não estou conseguindo colocar, tá? Não tá conseguindo? Eu sei que você não leva o menor jeito calma, pra isso. Calma, Ana. Olha eu só. Eu fecho, deixa Olha como está. E aí? Nossa. Como ficou? Daqui está tudo lindo. É? Para que tudo saia perfeito amanhã e pelo prazer de estarmos juntos.
Saúde. Só que gracinha. A fadinha pode subir, Ana, brincar. Você sabe que é a coisa mais importante na minha vida, sei, sabe? Olha, olha só como é que ficou. Olha, vem, olha. Meu amor. Ai, Johnny, vem. Para! Não! Que isso? O quê? Não! Mas por que não? Porque estamos na casa do seu Fernando e porque as crianças estão aqui do lado. Não! Ah, tá. Fechamos a porta e pronto. Não. Ah, vem, meu não. amor. Não, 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 não. Espertinho, de jeito nenhum eu e você vamos ficar fazendo esse tipo de coisa aqui. Ai, a luz acabou. Viu só? Agora ficou mais romântico. Vem, Aninha. Tá, tá bom, mas só um pouquinho. Não, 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 não. Johnny, não. E tem mais, você tem que ir embora, vai. Desde que começou a trabalhar aqui, está muito distante de mim. Claro, é porque está trabalhando em uma casa de ricos e agora não quer mais ficar perto dos pobres, né? Você mal chegou e já se contaminou. Não fica me insultando, pelo amor de Deus, hein? Isso é mentira, eu só estou aqui porque é o meu trabalho. Se pegarem a gente, não vão matar só você, vão me matar também. Então anda, vambora. Mas como eu vou embora? Não viu que a escada caiu? Como eu vou? Fala, explica pra mim. De outro jeito, vai sair pela porta dos fundos, ouviu? Vou pegar meu celular, peraí. O quê? Vai ligar pra quem? Não vou ligar pra ninguém, peraí, é pra iluminar. Hã? Peraí, peraí. Sabe fazer isso? É que, claro que eu sei, peraí. Você sabe? É só apertar... Fica assim, amor. Para de ficar me agarrando, Johnny. Tá bom, já parei. Para, quieto. Vai. Para, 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 você vai devagar, você hein? Eu tô com medo, de tudo tô com isso. Medinho. Me solta, Johnny, ai. Para de me agarrar, Johnny. Para de me segurar. É que eu tô com medo. Você tá me agarrando, para. Ai, Aninha, eu tô com medo, vem aqui, meu amor. Anda, vai logo. Ai! Ai, desastrado. Quase que eu caio. Eu não tô enxergando nada. Ai, Deus do céu, mas é muito desastrado. Anda, anda. Não podem me ver, por quê? Aqui, Johnny, entendeu? Vê se entende, Johnny. Some, viu? É isso. Ah, agora eu posso falar. É isso. Já tenho o dinheiro. Que dinheiro? Não sei, fica quieto. Olha, eu vou ligar pra você de novo. Com quem ele tá falando? Bruno! Ai, meu Deus, o que aconteceu? Olha só, ele caiu por causa do choque. Isso que acontece quando fica falando no telefone em uma tempestade, viu? Bruno! Peraí, vou falar pra ele entender. Bruno. Não seja palhaço. Acho que bateu as botas. Para de dizer besteira e vê se o coração dele tá batendo. Tá, peraí. Anda. Tá batendo? Às vezes bate, às vezes para. Ai, agora para, bateu. Ele tá vivo. Agora... Para. O que que a gente faz? Vamos ligar pra emergência. Tá, liga. Não. Não, é melhor. Tá, liga você. Tá. Não, eu ligo. Não, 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 não. Liga você, porque vai acabar sobrando pra mim. Eu vou. Liga, vai. Tá. Vai, calma, lá. Calma. Bruninho, calma. Anda. Bruninho, acorda. Bruninho. Só tem um. Bruninho, só tem um. Acorda. Ai, os trovões! Meu Deus do céu! Quem estava aqui? Só eu. Só eu. Você tá bem? Tá tudo bem? Tá bem? Estou. O mais estranho, Ana, é que não tem a luz nessa casa. É, vai ter que ver isso, hein? Mas olha, agora senta aqui. Tem certeza que não precisa chamar um médico? Você tá estranho, tá bem? Sim. Tá? Tem certeza? Tenho. Olha, Bruno, você tá muito estranho. Quem é? O que estão fazendo, hein? Ah, não, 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 não. Melhor nem explicar. Não, menina. Bruno, o que foi? A coisa foi selvagem, né, Para gente? Para com isso, Fanny. Não. Foi um raio. Foram raios e trovões. E o raio caiu nele assim do nada e fez esse estrago. É, um choque porque tava no celular. Vem cá. Já viu a hora? Atrasei meia hora, Ana. Relaxa um pouco, tá? Pega o seu controle remoto e dá pausa na bronca. Aqui tá meu controle remoto. Meu pai não está. Pausa. Eu tô tomando conta de você. No mínimo, tinha que ter mandado mensagem pra me avisar, entendeu? Sim, senhora. O quê? Gostei do senhor. O que aconteceu com...
com a Fanny. Ela está apaixonada, Bruno. O amor nos transforma, né?